quando o milagre não acontece. A passagem de hoje está em Isaías, capítulo 55, versículo 8. E a Bíblia diz assim: porque os meus pensamentos não são os pensamentos de vocês, e os seus caminhos não são os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim os meus caminhos são mais altos do que os seus caminhos, e os meus pensamentos são mais altos do que os pensamentos de vocês. Eu queria começar fazendo uma pergunta para nós refletirmos. Por que que Deus não opera milagre na vida de todas as pessoas? Ou melhor, por que que os milagres acontecem na vida de uns e não acontecem na vida de outros? Você já pensou sobre isso? Já refletiu e já chegou a uma conclusão? Se você tem uma resposta sobre isso, olha, parabéns, porque não é uma resposta muito simples de se ter. A gente tenta, na nossa humanidade, responder a esse questionamento, talvez milenar, e a gente tenta chegar às seguintes conclusões, e eu já adianto que são conclusões equivocadas. Ah, aquele milagre não aconteceu para aquela pessoa porque ele não era uma boa pessoa, na nossa lógica humana. Ou então, ele não tinha fé suficiente, era muito pouca fé que aquela pessoa tinha. Então, pela sua falta de fé, o milagre não aconteceu. Ou ainda, não, ele não perseverou. Ele tinha que ter perseverado um pouco mais e Deus iria fazer. Ou então, ele deveria ter feito um voto, alguma promessa, alguma coisa assim muito especial para Deus e Deus traria a cura, o milagre. Mas de antemão, eu já digo para você, não é assim que funciona. Não é uma maquininha, Deus não é uma máquina onde você coloca uma fichinha e ele vai fazer aquilo que você espera. Não é, você não vai esfregar ali a lâmpada e vai sair o gênio, Deus. Não, não é assim que funciona. Ele é soberano, ele faz o que ele quiser, quando quiser, da maneira que ele quiser. Mas vamos continuar desfazendo aqui alguns outros mitos. Por exemplo, algumas pessoas creem no seguinte: ah, milagres acontecem para quem é uma boa pessoa. Se é uma boa pessoa e se e buscar muito com fé, o milagre vai acontecer. Mas deixa eu lembrar você de algumas pessoas que não eram boas e os milagres chegaram na vida deles. Os 10 leprosos eram pessoas talvez ali já marcadas pela dor há tanto tempo que quando foram curadas por Jesus nem voltaram para agradecer. Então eles eram pessoas que não tinham um coração grato, mas o milagre alcançou eles. Lembre-se também de Naamã, que era um general do exército inimigo de Israel e tinha uma série de outros problemas pessoais, adorava outros deuses, enfim, era uma pessoa complicada, era uma pessoa orgulhosa e mesmo assim o milagre chegou e ele foi curado. Quer ver mais um exemplo? O povo de Israel no deserto. Era um povo que murmurava, que falava mal de Moisés pelas costas, era um povo que fazia um monte de coisa, mas eles viam milagres diários na vida deles. O milagre não é só para quem é bonzinho. O milagre não é só para quem é evangélico. O milagre não é só para quem é de gente de igreja. Não, definitivamente não é assim que funciona. Um outro mito também. Ah, milagres acontecem para aquelas pessoas que oram muito. Paulo disse que orava constantemente ao Senhor, pedindo para que Deus o tirasse aquele espinho da carne. Está lá em 2 Coríntios, capítulo 8, versículo 7 em diante. Paulo dizia: Senhor, por favor, tira de mim esse espinho da carne, tira de mim, tira de mim. E a resposta de Deus foi: a minha graça te basta. Então não é pelo orar muito que o milagre vai acontecer. Um outro terceiro mito. Ah, milagres acontecem para quem persevera. Mas lá em Hebreus capítulo 11, a Bíblia diz que muitos daqueles que viveram uma vida para Deus morreram sem ver o cumprimento de algumas promessas e milagres que eles esperavam. Outro, então, milagres acontecem para quem faz promessas a Deus. Também não é assim. Hebreus capítulo 10 diz assim: tu não queres sacrifícios ou ofertas de animais, não te agradas ofertas de animais queimados inteiros no altar, nem os sacrifícios oferecidos. Ou seja, não é por fazer coisas que vai tocar no coração de Deus e ele vai realizar o milagre. Ah, pastor, você está dificultando a minha vida. Então, como é que a gente faz para receber os milagres que a gente tanto busca? O que que está ao nosso alcance fazer para receber o milagre? Pelo menos 4 coisas. A primeira é crer que Deus pode fazer. O segundo é pedir. O terceiro é agir no que estiver ao nosso alcance. É óbvio que milagres são coisas impossíveis que nós não podemos fazer, que é Deus que vai fazer, mas tem coisas que Ele nos manda fazer. Um dos bons exemplos que eu gosto é do cego Bartimeu. Ele viu Jesus passando, como é que ele agiu? Senhor, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Ele agiu, tirou a sua capa, que era a sua proteção, e foi até Jesus e foi curado. Ele agiu. E por último, nos entregarmos à vontade de Deus, porque a vontade do nosso Pai, ela é perfeita, agradável, ela é boa e ela é soberana.
Repito a pergunta. Por que Deus então opera milagres na vida de uns e não na vida de outros? Se me permite tentar aqui uma proposição, eu penso que talvez porque assim ele decide em sua soberania. Parece uma resposta que não nos satisfaz no primeiro momento, mas eu entendo que a soberania de Deus nós não iremos compreender. A soberania de Deus ela é inalcançável e na sua soberania Deus decide fazer com que o milagre na vida de algumas pessoas chegue e na vida de outros não. E não tem muito mais explicação sobre isso. Em Isaías ainda 55, versículo 11, eu amo esse versículo, diz: assim será a palavra que sair da minha boca, não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que eu a designei. Então, tudo que o Senhor falar vai acontecer segundo a sua vontade, não a nossa vontade. A soberania de Deus é muito difícil para nós porque a gente perde o controle e nós, seres humanos, gostamos de estar no controle de tudo, mas na soberania de Deus é Ele completamente no comando. Caminhando para o fim, Romanos 12, 2, tenho certeza que você conhece esse versículo também. Não vivam conforme os padrões desse mundo, mas deixem que Deus transforme você pela renovação da mente para que você experimente qual é a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Os nossos sofrimentos aqui nessa terra, nós precisamos lembrar sempre, não são eternos. O foco da nossa vida não é a vida aqui, é a vida eterna com Deus. Por último, querido, quero dizer para nós, entregue o controle da sua vida para Deus. E o mais Ele fará na sua vida. Ele tem o controle, Ele tem o comando, Ele sabe comandar a sua vida bem melhor do que você mesmo. Deus abençoe.